Olá, você que acompanha o canal Aprender e Evoluir e você que está chegando agora, é o seu primeiro vídeo. Sejam todos muito bem-vindos. O tema desse vídeo é a atividade de aprendizagem número 6, onde será revistos os conceitos de média, mediana e introduzido o conceito de moda. Esse vídeo é da playlist Aprender Estatística. Venham comigo. Vazão em uma nascente, dados brutos. Um pesquisador, usando os dados históricos referentes a uma nascente, situada em uma encosta na região do Caparaó Capixaba, afirma que, ao medir a vazão em qualquer dia do ano, existem 90% de chance de se obter, no mínimo, 42 litros por hora. O pesquisador decide conferir se sua hipótese é verdadeira e resolve medir a vazão durante 20 dias seguidos. As medições estão no quadro abaixo. Nessas condições, letra A, calcule a média da vazão da nascente. Letra B, calcule a posição da mediana. Letra C, informe o valor da mediana. Letra D, identifique o valor da moda. Lembra vocês que esse problema é um problema para fins didáticos. Vamos à resolução. Esse quadro contém exatamente as 20 medições. A letra A pede para a gente calcular a média da vazão da nascente. Então, a organização do rol está aqui e os valores estão em ordem crescente. O somatório desses 20 valores é exatamente 911. A média é justamente o resultado do somatório, que é 911, dividido pela quantidade de dados, que no caso são 20. E 911 dividido por 20 é igual a 45,55. A letra B foi pedido para que a gente calcule a posição da mediana. O tamanho da amostra é 20, então a posição da mediana é dado por 20 mais 1 dividido por 2, que é 21 dividido por 2, que é 10,5. Mas como não existe a posição 10,5, logo o valor da mediana é encontrado pela média aritmética entre os dois dados do centro. E os dois dados do centro é o décimo dado e o décimo primeiro, que no caso os dois valem exatamente 42. Então, o valor da mediana, que é a letra C, 42 mais 42, que dá 84, dividido por 2, que é exatamente 42. E a letra D, as medições foram colocadas exatamente na coluna esquerda, chamamos de XY. Então, o dado 35 repete-se duas vezes. O 36 repete três vezes e todos os demais repetem uma ou duas vezes. Moda é a informação que mais se repete. O valor que mais se repete nesse caso é o 36, logo o valor da moda é exatamente 36. Unimodal tem uma única moda, quando tem dois valores com a mesma frequência é bimodal. E quando tem três valores ou mais, a gente pode chamar de polimodal. Espero que, se você realmente gostou desse trabalho, deixe seu like. Se ainda quiser, pode deixar o seu comentário. E, como forma de gratidão, compartilhe com seus amigos e seus colegas. Aprenda, pratique e evolua. Um forte abraço.